Bom dia, pessoal. Eu sou Yara Tibirissá, educadora e pesquisadora marinha, e hoje vou falar um pouco do meu assunto predileto, as lesmas do mar. Oi, Yara, lesmas? Que nojo! Por que você não começa com uma coisa mais bonitinha, né? Mas lesmas? Sei que às vezes pode vir uma imagem como essa na tua cabeça quando pensa em lesmas. É que a lesma ainda tá bonitinha comparado com essa barata aí nojenta. Mas não se preocupa, que quando eu falo de lesmas, eu tô falando de lesmas do mar. E quando você pensa em lesmas do mar, são como borboletinhas, no fundo marinho. Vocês vão ver. Na verdade, tem umas que até parecem borboletas nadando. Na verdade, uma borboleta um pouco bêbada, assim, mas é uma borboleta bêbada. São assim. Ok, então como vocês viram, tem borboletas. E no fundo do mar tem lesmas marinhas. E como tem os observadores de borboletas, de aves, também existem os observadores de lesmas marinhas. E nesse vídeo eu vou falar só um pouquinho dos tipos de lesmas marinhas que existem. Depois existem muitos comportamentos muito interessantes que eu vou estar falando nos outros vídeos. Olha ele querendo me atrapalhar de novo. Bom, nós estudantes da biodiversidade, taxonomistas, a gente sempre trabalha com o conceito de filogenia. Filogenia é uma forma de organizar as espécies seguindo um contexto evolutivo. Para um grupo ser válido, temos que considerar que ele teve um ancestral comum. Estudamos isso através da biologia molecular, da taxonomia. Bom, e por que que eu estou falando tudo isso? Eu estou falando tudo isso porque talvez você já escutou o conceito de opistobranquios, que era a subclasse das lesmas do mar, que a gente usou por muitos anos e que agora ainda está numa forma informal em uso, mas a gente descobriu que, na verdade, não há um ancestral comum entre todas essas lesmas do mar. Então, toda a classificação teve que ser rearranjada nesses grupos daqui, nessa classificação nova aqui, e onde tem o nudipleura. O nudipleura é onde está o nudibranco, que é o grupo mais bonito de todos, mas também tem essas outras todas lesmas do mar que eu vou estar apresentando aqui para vocês. Aquela nossa lesma terrestre, será que ela está relacionada com a lesma marinha? O que que você pensa? Uma feiosa dessa pode estar relacionada com uma boniteza do mar? Na verdade, tá. Não super perto, mas elas estão aqui, nesse grupo, logo, peraí que estou ficando aqui, no Acochilida. Então, tem uma certa relação. A lesma terrestre com a lesma do mar, apesar da lesma do mar ser muito mais bonita. Mas antes da gente dar continuidade, eu vejo muita gente confundindo as lesmas do mar com as planárias, ou flatworms, que são vermes, não tem nada a ver com lesma. Mas dá para entender o porquê, né? Você está vendo que elas também podem ser super bonitas, super coloridas. Você consegue aqui identificar quem é nudibranco e quem é planária? Se você falou esses dois, um rosinha e esse outro aqui laranjinha, se você chamou esses dois de planária, você acertou muito bem. Senão, não se preocupa, porque é mesmo confuso. Você vai falar, pô, Yara, mas como que eu vou identificar essas coisas debaixo da água ainda, meu Deus? É muito simples. Quando você vê ele se movimentando, se ele tem esse movimento aqui, tipo uma ondulação, sabe? E são bem fininhos, é com certeza uma planária
e não nude branco. Nude branco é uma lesma do mar, então ela se move devagarzinho como uma lesma. Mais rápido que um caracol, porque não tem que carregar aquela concha, mas ainda devagarzinho. Nem sempre, sempre, mas um dia eu conto o porquê. Mas as planárias do mar são parentes de quem? Muito mais nojento do que a nossa amiga terrestre. São parentes dos vermes. Isso inclui a tênia. A tênia que dá no intestino. Que nojo, né? Você imagina, um bicho de vida livre, lindão desse no mar, pode ser relacionado com a tênia dentro do nosso intestino. É, e também é relacionado com aquela planária que a gente aprende na escola, lembra que tem aquele da primeira série, sei lá, muito tempo atrás, que tinha aquele exercício de cortar a planária, quanto tempo levava para regenerar, cortar a cabeça na metade, regenerava para o outro lado e assim vai. Pois é, esses bichos lindões do mar também são relacionados com eles. Então, dessa forma, o nosso lesminha terrestre bonitinha, né? Comparado com a tênia. Pois é. Ah, e qual é a moral da história? A moral da história é que debaixo da água tudo é mais bonito. É, debaixo d'água não tem jeito, tudo é mais bonito. Então tá, mas vamos para o que interessa, porque aqui estou para contar os tipos de lesmas do mar. E aqui tem vários grupos que eu vou estar falando rapidamente hoje, aí com o passar do tempo eu vou dar explicação melhor de alguns comportamentos interessantes e algumas coisas interessantes. Então vamos começar falando das bubble snails, que são essas lesminhas simpáticas. É que tem essa concha pequenininha em cima delas. Então, essas conchas são muito pequenas para o bicho inteiro, o manto inteiro entrar, caso eles precisem se defender. Mas é o suficiente para pelo menos dar uma entradinha. Por ter uma concha pequena e mais leve, elas conseguem se mexer um pouquinho mais rápido do que os caracóis. Outro bicho de concha, que tem um nome um pouco difícil, Tilodinoida, é esse aqui. Essa espécie em particular tem um nome legalzinho, que é Umbraculum umbraculum. A gente também pode chamar de lesmas de guarda-chuva. Por que guarda-chuva? Bom, porque elas têm em cima delas essa conchinha redondinha, que parece um guarda-chuva, tá? Mas isso não é a parte mais interessante desse bicho. A parte mais interessante desse bicho é que eles têm o pênis em cima da boca. Gente, eu não vou repetir porque pode ter crianças escutando, mas é isso. Eles têm o pênis em cima da boca. Você imaginou? Imaginou? Não, não imagina. Melhor não imagina, pelo amor de Deus, é melhor não imaginar. Então, e elas não são os únicos bichos que têm o. Essas aqui também tem, cara. O que elas estão fazendo uma atrás das outras aqui? Olha aqui. Elas fazem esse trenzinho. Um trenzinho. Com a boca. Quer dizer, um trenzinho uma atrás da outra. Se você pensa que carnaval é suruba, que ninguém respeita ninguém, ninguém é de ninguém, carnaval, é porque você não conhece o mundo das lesmas. Enfim,
Vamos parar de falar besteira, vamos mudar um pouquinho o assunto. Vai que tem crianças aí, né? Também tem a cefalaspídea, que é esses bichinhos mais bonitinhos, que também tem tem concha, mas a concha interna a gente não consegue ver. A concha está por baixo desse manto todo colorido. Tem uma razão porque o manto é colorido, que eu vou deixar você pensando e um dia eu vou contar aqui no canal para você. Tem também esse bichinho, que a gente chama de Rousina. Eu só coloquei aqui porque eu tenho uma amiga do laboratório que está estudando ele, porque tem menos de 1 milímetro, ou tem por volta de 1 milímetro, parece um cocôzinho. É uma lesma do mar. Desculpa, Carlinha, é bonitinha, é bonitinha, é bonitinha, só que é pequenina. Tá bom. Se você já esteve no Oceano Índico e mergulhou naquele verde bonito, aquela água rica, cheia de coisa dentro, como você está vendo aqui nesse videozinho, você provavelmente gastou tempo na sua parada de segurança ou na sua descompressão, cutucando esses bichinhos, fala a verdade. Tá cheio ali em Moçambique, quando você está subindo, você vê. E também são lesmas marinhas, mas são lesmas marinhas que vivem na coluna d'água. Essa do canto esquerdo, a gente chama de Sea Angel, anjo do mar, porque parece um anjinho, né? E essa do canto direito a gente chama de borboleta do mar, porque parece uma borboleta. Aí sim. Você às vezes achou na praia, ela parece uma gelatininha assim, mas já fica mais difícil de estar tá reconhecendo. Agora eu vou falar da sacaglossa. Esse é um bicho super interessante que merece um vídeo todo dedicado para ele. Então aqui é só uma pincelada. Então, as sacoglossas são essas lesmas verdinhas. Tem uma razão porque elas são verdinhas, mas eu vou deixar vocês pensando. E essa é a Elisa crispata que eu vou mostrar para vocês ao vivo. Então, a Elisa crispata é a espécie mais comum aqui de lesmas marinhas do Caribe. Praticamente a gente vê em todos os mergulhos procurando. Estou aqui para mostrar o tamanho desses bichos. Esses são até que bem grandinhos. Você vê ela se mexendo. Essa aqui parece ser um filhote. E ali vem uma bem maior. Esse daqui já é um bicho bem grande. Também da mesma espécie. A Elisa crispata tem várias variações de cor. E agora eu vou e devolver ela para água. Ok, agora já estamos chegando perto dos nudibrânquios, os meus bichos prediletos, e são os pleurobrânquios, que são lesmas que têm as brancas, em vez de atrás, igual os nudibrânquios, do lado. Então, algumas pessoas chamam de lesmas com brânquias laterais. Eles costumam ser vermelho ou laranja, e você acha normalmente debaixo das pedras, tá? E agora, finalmente, para terminar, mas eu só vou mostrar, porque depois em outro vídeo eu vou falar mais, os nudibrânquios, yeah! Os nudibrânquios têm essas cores absolutamente incríveis, não? Ops, passei. Essas cores incríveis não são todos, né? Mas muitos deles. E tem aí atrás o que você vê são as brânquias. Daí que vem o nome, brânquias peladas, nudibrânquios, tá? E eu vou falar mais dele numa outra oportunidade, que esse vídeo já tá ficando enorme. Então agora eu deixo vocês com esses nudibrânquios maravilhosos. Se você gostou, por favor, dá um like.
É, se você ainda não se inscreveu, se inscreva no nosso canal. E se você quiser uma notificação de quando o próximo vídeo ficar pronto, aperte esse, sininho que tem aí. E me desculpa qualquer coisa, é a primeira vez que eu estou usando essa edição de vídeo, então estou aprendendo. E não se preocupa, porque essas imagens são inocentes. Beijo.